Bom dia, gente. Bom dia não, já é boa tarde, né? Porque já são 1h30 da tarde de sábado, né? E só que essa receita vai ao ar mais tarde. Então, boa tarde, boa noite, bom dia. Seja a hora que você estiver assistindo isso, né? Porque eu não sei qual hora vai ser. E estou, né, cumprimentando vocês. Eu resolvi fazer hoje, gente, eu fui na rua correndo e tal, busquei umas coisinhas que faltavam, resolvi fazer um fricassê, tá? E eu vou estar ensinando pra vocês essa receita, né, que é bem rapidinha. Estou ensinando pra vocês. Vou precisar primeiro de um liquidificador, um pacote de milho, pode ser mais barato, tá? Uma caixinha de creme de leite. Pode ser do Marba também. Um potinho de requeijão, pode ser o Marba também. E, primeiramente, manda botar água. Eu vou botar essa xícara aqui, ó, do caldo que eu cozinhei o peito de frango, tá? Uma xícara de caldo do peito de frango. Então, eu vou precisar colocar isso lá no liquidificador para bater, tá, gente? É a primeira parte da receita. Corrida esse mesmo, parece que já tinha água, mas tudo bem. Escorre a água, tá, gente? Eu escorri, mas já tinha um pote do requeijão. Fazer uma caixinha de creme de leite que eu vou estar jogando lá também, ó. E agora eu vou estar batendo aquilo ali até desmanchar tudo direitinho, tá, gente? Já eu tô voltando com vocês para gravar o restinho. Agora, gente, você vai pegar isso, essa mistura que você fez aqui no liquidificador, vai colocar numa panela, tá? Tá bem batidinho, o milho bem misturado, tá? Vai pegar mais ou menos aqui, tem um peito bem grande de frango, ó, desfiado. Vai colocar aqui dentro, tá? Vai dar uma refogada nele por alguns minutos até ficar assim mais grossinho, tá? Eu já tô voltando. Eu esqueci de um detalhe, o frango desfiado e a azeitona junto lá, tá? Uma xícara de azeitona picada, tá? Coloca junto lá e deixa dar uma engrossada, eu já tô voltando. Então, gente, do jeito que eu ensinei pra vocês, eu notei que você nem precisa ficar muito tempo com essa mistura no fogo, porque ela ficou bem grossa, ó. Tá vendo, ó? Então, deixa só uma aquecida nela, tá? Porque eu já botei só aquele caldo de frango, não botei muita água, não tá molhado demais, ó. Dando uma textura boa. Tá vendo, ó? Cremosa, mas não tá muito molhando. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou começar aqui a fazer o resto da receita. Cuidado, gente, não bota forma de vidro, eu vou fazer no refratário, quadrado. Não coloca forma de vidro direto na pia, que pode estourar, porque ainda tá quente isso aqui, tá? Então eu coloquei um descanso de panela embaixo, tá? Pra poder não tomar golpe de frio da pia e estourar. Dizem que não estoura, mas eu não confio muito não. Então vamos lá, vamos botar o... creme aqui pra ficar seco. Espalhar aqui no refratário.
depois que você espalhar, você vem, coloca a mussarela. Eu comprei umas 200 gramas, tá, gente? Ó, de mussarela. Vou estar colocando aqui por cima. Tá? Cobrindo, né? Vou mostrar pra vocês já. Peraí. Tá meio longe. Vou mostrar pra vocês aí como que eu tô cobrindo. Facinho, facinho essa receita. Eu sou abrir uma escativa. Tá vendo? Eu cobri, né, o creme de fricassê com mussarela. Agora eu venho e coloco batata palha por cima, gente, ó. Usei um pacote inteiro, esse pacote aqui é um pacote de 250 gramas, ó. Poderia ser uns 100, 150, acho que já daria, mas eu não sabia porque essa receitinha aqui é a primeira vez que eu tô usando, só que eu dei umas modificadas, né, como sempre, né? Então, fica assim, gente, ó. Agora você vai levar isso aqui ao forno até começar a borbulhar. Quando começa a borbulhar, tá pronto, tá? Então, daqui a pouco eu tô voltando. Lembrando que eu sempre coloco a receita no, os ingredientes no final da receita, no final do vídeo, tá? Então, gente, chegou a hora da maldade mostrar isso aqui pra vocês, ó. Olha só que coisa gostosa, gente. Eu ainda peguei, ó, esse potinho aqui, fiz uma coisa aqui de arroz, ó. Agora eles fazem lá no restaurante, né? Eu fiz um potinho de arroz, coisa simples, é só você botar e sair assim, ó. Um prato bonito, ó. Aí coloquei o fricassê aqui, tá? Nossa, gente, tá com cheiro, uma cara maravilhosa, gente. Vamos lá provar tudo isso, deve estar quente, né? Ó o queijo derretendo, olha. Olha isso, gente, ó. Um dos melhores prazeres da vida, né, gente? Tem vários, mas olha, comer, olha isso, ó. Olha esse queijo derretido, olha, olha, gente. Muito gostoso, gente. Pode fazer aí, esse fricassê ficou maravilhoso, divino, ó. Ó. Tá vendo? Olha que maldade, ó, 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 olha isso. Bom, eu vou parar um pouquinho, né? Fazer vocês passarem vontade aí de fricassê. Faz aí pra família, faz aí pra você, pra sua mãe, pro seu pai, sei lá, ou só pra você mesmo, porque você tá afim de comer uma comidinha gostosinha. Faz aí que... você vai amar, ou quem quer que seja que vá comer com você vai amar, entendeu? E fiquem na santa paz de Deus, gente. Até o próximo vídeo. Obrigada pelas visualizações, pelo carinho de vocês, pelas críticas, pelas participações. Espero sempre estar aqui juntinho com vocês no meu canal, tá? Tô com umas ideias aí de fazer umas novas playlists e tal, mas ainda não vou falar nada sobre isso, não. Quando eu jogar, vocês vão saber, eu vou anunciar aqui, tá? Mas fiquem na santa paz de Deus. E eu espero que essa receitinha faça muito sucesso aí com vocês, tá? Grata pelo meu parceiro RBC Gás desde o início, juntinho aqui no meu canal. Grata.
as visualizações, os inscritos, grata ao carinho, grata a vocês por, e grata a Deus por estar aqui sempre com vocês, né? Fazendo essa dança, as dicas maravilhosas de receitas e inovando, inventando receita, inventando um jeito diferente de fazer. Explicar assim, um jeito diferente, né? Porque tem gente que coloca batata só depois que tira do forno. Eu não, já coloco tudo junto e boto no forno e começou a borbulhar, eu tiro e já tá pronto. Meu, fica assim, mais rápido, mais prático, tá? Grande beijo, valeu o carinho de vocês e fiquem na santa paz de Deus, tá, gente? E confira sempre os canais que eu tenho lá no meu, na capa do meu canal, tem alguns canais abaixo que eu sempre indico, né? Dois deles é até dos meus filhos, o outro é ideológico, né? Da minha ideologia política. O outro é meu também, né? Um canal de karaokê que eu faço, que eu tenho, mas que não estou nem usando, porque eu gravava muito vídeo de karaokê e colocava lá e gostava, mas também não estou usando, mas se quiser conhecer, vai lá. É bem engraçado, a gente se diverte bastante, eu e minha amiga cantando lá no karaokê. E é isso, gente. Espero que poder estar sempre aqui juntinho com vocês, tá? Grande beijos, agora eu vou, tá? Fiquem na santa paz de Deus aí. Até a próxima receitinha, dica com vocês. Fui, gente. Eu esqueci de falar, gente. Eu tenho o parceiro RBC e eu tenho a parceria também do projeto Big Bang. Eu tenho a parceria também do Moncacel. E eu tenho... E por enquanto é só isso, gente. Eu tenho essas parcerias, tá? E grata pelo carinho e pela participação de todos vocês. Fui. Até a próxima dica, receita ou bate-papo com vocês. Fui.